Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal da família Lima. Andrezinho. Boa, que é esse que vos fala. Para quem não conhece a gente ainda, eu sou o André. Eu sou o Andrezinho. E eu sou a Esther. A Esther vai participar hoje com a gente do nosso vídeo. E o que nós vamos fazer hoje? Vocês não sabem! A gente vai assar marshmallow na fogueira. Boa, Andrezinho, nós vamos fazer uma fogueira. Quem gosta de fogueira? Eu gosto. Vocês estão desanimados para quem gosta. Que sei, não acreditei não. Vamos fazer uma fogueira e vamos achar não, já achei, já até comprei. Nós vamos assar. Ele deu o quê? Ele até comprou marshmallow que nem é de fogueira também. Também, já comemos tudo. É. Mas hoje é marshmallow de fogueira. Vamos lá preparar a fogueira? Então vamos lá com a gente, pessoal. Bora lá pra fora. Bora lá! Aqui, pessoal, aqui é o lugar da nossa fogueira. Deixamos aqui de umas madeiras separadas. Aqui é o lugar onde nós vamos fazer o fogo. Vou colocar aqui um copo com álcool. Fica mais fácil pro fogo pegar. Deixa aí. Conseguiu, Andrezinho? Consegui. Isso, agora pega umas madeiras para colocar aí. Isso, vai montando aí. Isso. Pega umas madeiras pequenininhas, que é mais fácil pegar fogo. Isso, pega ali, ó. Tem umas pequenininhas ali, ó. Isso, gravetinho. Eles pegam fogo mais rápido. Que aí dá pra gente pegar. Que aí a gente não perde tanto tempo. Bora montar direitinho. Isso. Cadê o quê? Pescar. Vai pescar? Mas aí não tem rio? Vai, monta aqui, vamos montar a fogueira. Só que antes de acender o fogo, tem que fazer um negócio, pessoal. Cadê? Olha aqui vocês. Se a gente fizer fogo e a roupa da mamãe estiver no varal, o que vai acontecer? A gente vai levar uma bronca. A gente vai tomar uma bronca da mamãe que deixou a roupa fedendo. Então vamos lá tirar aquela roupa do varal. Corre, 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 corre! Vamos lá, vamos lá! Isso! Isso! Tira tudo aí, tá bom? A gente já volta, pessoal. E agora sim, já recolhemos a roupa. Vamos ver se não consegue acender o fogo. Errou? Ih, será que vai conseguir acertar? Sei não, hein? Errou de novo? Ali, só que não pegou fogo. Não pegou fogo? Não. E agora? Você tá com medo, não vai acertar não. Deixa que eu acendo. Vai, a criança não pode mexer com fogo não. Aqui, consegui. Conseguiu? Pegou fogo? Sim. Aí, cadê? Pronto. Agora é só esperar o fogo ficar grande pra gente fazer o quê? Os marshmallows assar. Isso, para nós assar marshmallow na fogueira. A fogueira, daqui a pouco a gente volta com ela grandona já aí, ó. Já começou já as labaredas aí, ó. Daqui a pouquinho vai estar boa. Então, até daqui a pouco, pessoal, com fogo já grande. Eu já tô brigando de espadinha ali, ó. Isso aí é nossos espetos, passar os marshmallows. Mostra aí, pessoal. Mostra aí os espetos. Esse aqui é o bambu que meu tio cortou pra nós. Isso. Esse aqui é o pauzinho. Aí, ó. Enquanto isso, o fogo vai só aumentando, ó. Mas antes, pra vocês continuarem com a gente, é pra vocês deixarem seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Boa, pra ver nossas travessuras. É o fogo aí, ó. E tá ficando bonito, hein? Olha lá. Daqui a pouquinho já tá bom já. A gente já volta. Olha aí, pessoal. Nossa fogueira tá grandona já, ó. Agora é só assar os marshmallows aí, ó. Põe muito fogo não, senão pega fogo, hein? Aqui o meu, ó. Isso, ó. A fogueirinha. E hoje tá frio, hein? E aí, Dezinho? Muito frio aqui em São Paulo? Sim, né? Nada melhor que uma fogueirinha pra esquentar, né? Eu falei! Aí, ó. Já pegou fogo. Cuidado. Sopra aí. Isso. Agora, como eu vou comer? Ué, tá quente, ué. Só comer. Assopra. Só cuidado com a parte queimada aí, ó. É só pra esquentar no fogo, não é pra deixar pegar fogo, não. Isso. Muito bom. Aí, ó. Muito bom. Que foi? A queimada é ruim? Se queimou muito, eu vou ter que jogar fora agora. O marshmallow E pegar outro. ou o gravete também? O marshmallow só, né? E pegar outro. É muito bom. Vai. Não encosta no fogo, porque senão ele queima, pega fogo. Vai, descarta esse e pega outro. Isso. Eita, grudou. Fica mole. Vai lá, pega outro. Ai, quase caiu ali. Isso.
Eu sorteio. Espeta aí. Meu não comeu. Não. Isso aqui é massa parte, eu não tô comendo. Isso. Vai lá. Não deixa pegar fogo. Não põe dentro do fogo mesmo. Só põe pra esquentar só. Ali? É, pode jogar. Ai, não. Você entendeu? Ai, meu Deus. É só... Tio. Aham. É só pra esquentar no fogo, não é pra jogar dentro do fogo, senão ele pega fogo mesmo. Socorro. Entendeu agora? Deixa ele ficar bem quentinho. Aí come. Vai dar uma mordida aí, ver se tá bom. Tá bom? Tem que esquentar mais. Esquentar mais. Então esquentar mais. Aí. Isso. Fica bem molinho, quase derretido. Mas tá bom. Agora tá bom? Uhum. Boa! Aí sim. Eu mordi o palito aqui, né? Assim que é boa. Marshmallow na fogueira, hein? Nada melhor que um dia de frio. Aí, ó. Criançada gosta. Próximo já? Então vai lá pegar, ué. Na minha cara. Fogo pegou na minha cara. Fogo não, fumaça. Voltei, Isso. gente. Eu já tô comendo meu segundo. A Estherzinha aqui já voltou. Estherzinha Maria. Eita, já ficou branco ali, ó. Madeira. Vai lá, não põe no fogo, viu? É só pra esquentar. Ah, Esther, ouviu, né? Não enfia no fogo, só põe pra esquentar perto. Você tá grandão, hein? O fogo. Aí. É. E assim nós vamos indo até daqui a pouco, pessoal. Vamos comer um pouquinho também, que eu tô só filmando. A gente já volta pra falar com vocês. E aí, Drezinho, esse agora é pra quem? É pra mamãe. Passar um pra mamãe agora? Deixa eu passar um aqui também. Isso, olha. Pra minha mãe. Fogo como tá bonito, ó. Eu já dei um pra minha mãe, esse aqui é o... Esse aqui é outro já? Isso. Aí, ó. Já tá bom, meu. Não põe dentro do fogo, hein? Deixa mais um pouquinho pra deixar bem derretidinho dentro. Vai deixar mais esquentando, não deixa muito dentro do fogo, não. Isso, aí, ó, os três juntos. Tá bom, olha. Isso. Eu vou dar pra minha mãe, gente. Tá bom, Dezinho? Vê aí. Tá bom. Tá bom, de certeza? Tá Tá quentinho? pra minha mãe. Então põe mais um pouquinho aqui no fogo e vamos lá. Que hoje tá frio, vai esfriar rapidinho. E agora vamos. Cadê? Entregou pra mamãe. Mamãe tá fazendo é cafezinho. Nesse frio é bom é café. Isso. Bora voltar pra fogueira. Ihu. Vai lá. Vai comer. Eu vou pegar mais um marshmallow. Eu também. Deixa que eu pego primeiro. Eu primeiro. Vou assar na mão. Você vai queimar a mão aí, sai de perto aí. É. Queria ficar longe da fogueira, não é pertinho não. Isso, vai lá, põe aí no espeto. Tô colocando aqui, olha. Esse aqui é um bambu. Mas a maioria das pessoas comem com bambu mesmo, né? A maioria das pessoas comem bambu. Come bambu? Que come... panda. É, que come bambu é panda, não é pessoa não. Isso, boa. Aí a turminha. Eu sou o Curupira! Cabelo de fogo? Olha lá, cabelo pegando fogo, ó. Então, pessoal, enquanto a gente vai aqui fazendo marshmallow na fogueira, mas nós viemos aqui dar tchau pra vocês. Estamos terminando mais um vídeo. Dezinho, como é que eles fazem pra não perder nossos vídeos?
deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Boa! Pessoal, até a próxima. Nós vamos continuar aqui se esquentando na fogueira. E em breve tem mais vídeo. Não perca! E como é que canta? O Maia ri? É isso mesmo, vai lá! Vai lá! Maia ri! O Maia